Fala aí, pessoal, certo? Salve, como é tranquilo? No vídeo de hoje aqui, pessoal, que tem pra vocês o FIFA 14 mod FIFA 18, pessoal. Então, pessoal, já vai deixar o seu like, já vai se inscrever no canal se for inscrito e ativa aquele belezinho de notificação para o próximo vídeo, beleza? Lembrando, pessoal, que esse patch aqui tá 100% atualizado, tá com novos controles, pessoal, novo menu aqui e com placar da La Liga, pessoal. Isso mesmo, e nova escalação, tranquilo? Então, mano, desde já já peço o like, se inscreva no canal se não for inscrito. E é isso, rapaziada, vamos conferir aqui. Vamos aqui em kickoff e, mano, vamos conferir esse jogaço aqui, rapaziada. Lembrando que vai, se você não sabe baixar nem instalar, vai ter tutorial na descrição do vídeo aí. É só você clicar aí e, mano, que vocês vão aprender a baixar e instalar, tranquilo? Aqui tá todo o time atualizado aí pra vocês, rapaziada. Vou mostrar aqui outro time aqui, vamos ver Liga do Brasil aqui. É, Liga do Brasil, Liga do Brasil, Mosquê, é Liga do Brasil aqui, rapaziada. E, pessoal, é para não ficar muito longo, eu vou mostrar muito o time aqui não, beleza? Então vamos ver aqui, vamos pegar, deixa eu ver quem, Cruzeiro. E vou mostrar aqui, pessoal, os elencos. Vamos mostrar aqui os elencos. Aquiline Ups. E, rapaziada, vocês estão vendo aí que tá atualizado aí para vocês. 2017-2018, mano, bem foda aí para vocês, tranquilo? Então vamos ver aqui, ó, Palmeiras. Palmeiras, não. Palmeiras e São Paulo. São Paulo aqui, ó. Palmeiras e São Paulo. Vou mostrar aqui. Line Ups. E, rapaziada, atualizado aí pra vocês, tranquilo? Tudo atualizado aí pra vocês. Vou mostrar outros dois últimos times aqui do Brasileirão. Vou mostrar o Grêmio. E o Vasco, né? Que sempre me pedem aí pra mostrar. Vou mostrar o Vasco aqui. Vamos dar ok. Line Ups. E aí, rapaziada, ó, se liga. Bem da horinha, né? Atualizado aí pra vocês. Sem complicações nenhuma. Agora vamos aqui, Liga do Brasil. Deixa eu ver aqui na Coliga. Vamos aqui na Bundesliga. E, rapaziada, vamos mostrar o time que eu sempre mostro aqui na Bundesliga, né? Que é o Borussia e o Bayern de Munique. Cadê o Bayern de Munique? Aqui, Bayern. E aqui vamos dar ok. Aqui os kits atualizados também. Aqui, ó, pode ver, pessoal, atualizado aí pra vocês, sem complicações nenhuma. Vamos voltar aqui, vamos mostrar, deixa eu ver mais quem. Aqui, vamos mostrar aqui. Vamos mostrar aqui, pessoal, o Manchester City e o Liverpool primeiro, né, mano? Manchester City e o Liverpool, E o Liverpool aqui primeiro, rapaziada, por desliga. Vamos ver aqui na Liga Inglesa. Liverpool. Vou mostrar o Liverpool aqui, pessoal, e o Manchester City. Vamos ler o Ups aqui. Ederson. Aí, rapaziada, vocês estão vendo aí que tá atualizadinho com o Coutinho, Mané, Firmino, Gabriel Jesus, Agüero, Silva, entre outros, tranquilo? Então aqui vamos mostrar mais quem, deixa eu ver. Vou mostrar aqui, deixa eu ver o Manchester. O Manchester United e o Chelsea. Manchester United e o Chelsea. Vamos mostrar aqui. Vamos dar ok. Line Ups. E aqui, rapaziada, estão vendo aí que tá atualizado, ó, com Morata, Lukaku, Hazard, Rashford, sei lá, não sei como fala, com Pedro, Pogba, entre outros, rapaziada, tranquilo? Então aqui, pessoal, vou mostrar aqui, deixa eu ver qual liga, deixa eu ver aqui qual liga nós mostra. Vou mostrar aqui, pessoal, a liga BBVA, né? Vou mostrar aqui o Atlético de Madrid primeiro. Vamos voltar aqui, né, mudar a liga, Liga BBVA aqui, ó. E mostrar aqui, pessoal, o Sevilha. Atlético de Madrid e Sevilha. Vamos mostrar aqui, vamos dar ok. Nene Ops. Aqui, ó, atualizadinha pra vocês, ó. Com Griezmann, Gameiro, Nolito, Paulo Henrique Ganso, Escudeiro, Godin, entre outros, tranquilo? Então, rapaziada, vamos mostrar aqui o Real Madrid, né, Real Madrid. E o Barcelona, rapaziada. Real Madrid e Barcelona aqui. Vou mostrar esses dois times aí, mano. Line Ups. E aqui, rapaziada, ó, se liga. Atualidade pra vocês com Messi, Suárez, Iniesta, Benzema, Ronaldo, Kroos, Modric. E lembrando, pessoal, que o Dembélé e o Paulinho estão na reserva, tranquilo? Mas, pessoal, tá 100% atualizado aí pra vocês. Sem complicações nenhuma. Vamos ver aqui na Liga 1. E vou mostrar Mônaco e Paris Saint-Germain, rapaziada. Mônaco e Paris Saint-Germain.
Cadê ele, Liguan? Pare de se chamar aqui. Vamos dar um ok. Lini Ups. E rapaziada, aí ó, vocês estão vendo que atualizadinho, ó, com Neymar, Mbappé, Falcão, Jovetini, Neymar, João Moutinho, aí tem o Cavani, tem o Areola, tem o Daniel Alves, entre outros. Atualizadinho pra vocês, pessoal, 2017-2018. Vamos ver aqui, pessoal, qual liga nós pode mostrar aqui também. Deixa eu ver aqui qual liga. Calma aí, eu acho que não tem mais nenhuma liga não, né, rapaziada, pra nós mostrar. Vamos mostrar aqui o Arsenal, acho que eu esqueci de mostrar o Arsenal. E deixa eu ver aqui. Vamos mostrar outro time aqui, o Watford. Vamos mostrar aqui, vamos dar um ok. Lini Ups. E aqui, rapaziada, atualizadinha aí pra vocês, ó. Alexandre, Chacha, Ozio, entre outros, rapaziada. Então, pessoal, vamos fazer aquela gameplay rápida e bem básica, tranquilo? Então aqui eu vou fazer uma gameplay do Liverpool, fazer uma gameplay diferente, tranquilo, contra o Paris Saint-Germain. Vamos na Ligue 1 aqui, cadê? Ligue 1 aqui, contra o Paris Saint-Germain. Vamos dar ok. Vamos aqui selecionar a bola, olha o tanto de bola aí, rapaziada, que tem, ó. Se liga só. Desculpem aí, rapaziada, ó. Olha o tanto de bola aí, rapaziada, que tem pra vocês. Tranquilo, vamos jogar com essa daqui mesmo. Estádio, vamos ver quantos estádios tem. Ó, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Pessoal, 32. Vocês estão vendo aí que tem muitos estádios aí, rapaziada, pra vocês jogarem aí filezinho, tranquilo? Então vamos jogar aqui no San Siro, né? Vamos aqui no Neopis. E atualizar aí pra vocês. Vamos aqui, ó, squad, a escalação. Aí tem aqui, pessoal, atualizar a escalação pra vocês também. E vamos dar um ok e jogar aqui, pessoal, Liverpool versus Paris Saint-Germain, rapaziada. Vamos jogar aqui, sem complicações nenhuma. Vamos jogar aquele jogaço, né, mano? Imagine, Neymar contra Coutinho. Foda, né, mano? Muito legal. Olha o estádio, rapaziada, bem maneiro aí pra vocês. Se liga só nessa entradinha chave aí. E pessoal, vai mostrar a escalação aí pra você como que tá a escalação, tranquilo? Ó, olha aí, pessoal, como que tá a escalação, mano. Bem foda aí pra vocês. Com novos estágios, novas bolas, entre outros, rapaziada. Olha essa câmera aqui, pessoal, de PlayStation 4 com esse placar da La Liga, mano. Tá muito foda, rapaziada, esse patch aqui. Pessoal, se tá travando aí é porque, mano, meu celular aqui tá muito quente. Eu já gravei aqui três vídeos seguidos, né, mano? Por isso que tá quente. Então, mano, espero que vocês entendam aí. Tranquilo? Espero que vocês entendam. Porque, mano, o bagulho tá feio, mano. Toma. Viu como pai é esperto? Deixou o time dos carinha pegar a bola. Só pra mim não levar amarelo, né? Mas eu não sei se aqui dá amarelo depois, né? Porque no pé dava. No pé dava amarelo, né, mano? Então, eu não sei se aqui dá amarelo. Vamos ver se dá amarelo. Não dá, mano. Não dá amarelo, rapaziada. Poderia até ser expulso mesmo, porque foi por trás, né, mano? Vai, pega a bola, vai. Vai. Ah, tá impedido, não. Ah, mano. Ia sair sozinho, rapaziada. Se liga só. Ia sair sozinho, mano. Vai, vai.
Agora não tá não, filho. Vai, mané, vai, vai, vai. Vai, mano. Ah, mané, apertei o botão errado, rapaziada. Ah, mano, não acredito nisso não, mano. Apertei o botão errado, mano. Então, rapaziada, vamos estar encerrando o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Gostou? Deixe o like, se inscreva no canal se for inscrito. É nóis, até o próximo vídeo. Falou e eu fui.